Ei, pra você aí que quer mais vídeos dessa série aqui no canal, já vai deixando o seu Kamehameha aí no like, porque esse vídeo aqui batendo 3 mil likes, eu prometo que vai ter mais! Ah! Caramba, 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 Não, caramba! nem ferrando, nem ferrando, Nossa, nem nossa, ferrando, nem nossa, ferrando, nem ferrando. nossa, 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 nossa! I will not let you destroy my world! Pessoal, tudo bom? Arthur aqui e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e, bom, mais um vídeo de Minecraft, sim! E hoje eu estou aqui trazendo uma nova série chamada Lucky Heroes, que o objetivo é bem simples. Nós temos umas escadas enormes, cheias de objetivos, que temos que quebrar Lucky Block e quem chegar primeiro no final ganha. E o tema de hoje é o Shen Goku Super Saiyajin 4 de Dragon Ball Heroes versus o Goku Super Saiyajin Blue de Dragon Ball Super. E aí, Swag, como é que você tá, mano? Firmeza? Eu tô bom demais, Arthur. Você tá bom demais? Eu tô mais que bom. Então, Swag, meio que já deu pra você entender como funciona, né? A gente vai ter que sair quebrando Lucky Block, fazendo parkour, objetivo e tudo mais, sacou? Saquei tudo. Tá, e tem regra, Swag. Eu não obedeço regra, não, mas pode falar. Não, você tem que obedecer as regras. A primeira regra é que não vale voar. Entendeu? E também não vale jogar ataque de ki. Tá bom. Tá bom? Tá, eu tô... Já peguei meus itens aqui, eu posso contar? Pode contar. 3, 2, 1 e... Valendo, Swag. Mano, eu só tô com medo. Que eu sou tão rápido. Ah, é fácil. A gente tem essa roupa de couro, mas a gente tem a roupa do nosso personagem. É, eu tô usando, isso, né? Eu tô usando a roupa do meu personagem, mano. Ah, então eu também. Ai, Arthur, esse Skypinter buga demais, irmão. Mas ah, buga nada, cara. Você aqui é chorão. Não sou chorão nada, mas Swag, eu quero te contar uma mano, coisa. Oi. Eu quero te contar uma coisa. Tudo quanto é série que você joga comigo, qualquer coisa, até quando a gente vai jogar algum jogo, você vai jogar Fortnite com os moleque e tal, você chora em tudo, mano. Chora em nada. Ih, chora. Agora eu tô ferrado. Por que você tá ferrado? Agora, deixa eu te contar aqui uma coisa, Arthur. Pode contar. Eu tô muito triste hoje, porque todo mundo tá falando que minha testa é grande, mas minha testa não é grande. Cara, mano, uma coisa eu tenho que falar. Gente, os inscritos conhecem a Sa. A Sagra é uma menina que grava com a gente. Ela tem uma testa grande pra um caramba, mas a do Swag é 10 vezes maior. E não Swag, é. Quando você entrar no posto, você pode dar Game Mod 1 e sair, tá? Ah, beleza, então. Mano, isso é mentira. Swag, sua testa é grande pra um caramba, mano. Nunca vi uma testa grande igual a sua. Não, se acho, fizer... mas a Sa é extremo. Cara, se fizer uma fusão da testa sua e a da Sa, não sei nem quem... Nossa, sei nem o que vai dar, mano. Mano, tá, outra coisa também, Arthur. Eu tô indo pra musculação, vou ficar bombadão igual o Goku, meu irmão. Você vai ficar... Você bombadão igual o Goku? Vou ficar bombadão igual o Goku. Você é desnutridão, mano. Você é todo... Tô desnutridão, não, para. Você é desnutrido, Swag. Você é magrelo, mano. Tipo, magrelo pra caramba. Ah, você é gordo? Você é pançudo? Ah, eu sou pançudo, mas ser pançudo é melhor do que ser gordo. É nada. É sim. Ah, Swag, não pode deixar nenhuma look block... Eita. Nossa, na hora que... Você já tá aí, meu? Não pode deixar nenhuma look block sem quebrar. E a outra regra que eu ia falar era que... Pode voar? Não. Só se você for cair, tipo, de algum mob, alguma coisa assim, entendeu? Ah, tá. Eita, caí. É, já era. O que aconteceu com você? Eu caí, só fui rápido demais. Ah, tem spawn point? Ou não? Tem checkpoint, tem checkpoint. E eu marquei o meu, não sei se você marcou o seu. Ih, não marquei, velho. Isso aqui... Se ferrou. Ô, Arthur, é só isso? Acho que eu vou ganhar, velho. Não, mano. Tem mais lá. A gente vai ser teleportado. Ah, aqui, tá, ó, tá. Qual a identidade do Homem-Aranha? Nossa, muito fácil, mano. Pronto. Eita, preula aqui. Você se prepara, Swag. O que tem aí? Nossa, mano, já era, morri. Caramba, velho. Eu é porque fui você muito... é fraco. Não é ser fraco, não, mano. Você tem que fazer um TNT run ali. Mó porcaria. Ah, mas deixa eu te contar um segredo, Arthur. Eu sou profissional, não sei. Você é profissional no que, Swag? Me fala. Em TNT run, pô. Em TNT run, você é profissional? Sou. Arthur, acho que meu caminho tá com problema, viu? Eu tô clicando pra ir no Peter Park e não tá indo. Ih, cara, vai ter que... Pode voar, então. Pode voar? Eu acho que você tá clicando na opção errada, não acha, não? Não. Sei. Do jeito que você é ladrãozinho, segue. Você até parece eu antigamente, mano. Você rouba pra caramba.
roubo nada, eu só sei que você vai ver o mito do TNT Run aqui agora. Ele... Cara, eu vem, já tô. Eu vou até vem, me transformar vem, pra mim passar esse TNT Run rapidão. Vem. Pronto, aí, passei, Arthur. Passei também. Caramba, mano! Que isso? Que? Quase que eu caio. Caramba, sem querer. Foi mal, Swag, mas sem querer eu dei uma voadinha ali, velho. Ah, não, de boa, de boa. Eu também dei uma voadinha ali atrás. Mas o Arthur, aqui tá cheio de loot agora pra. De loot não, mano, de look. Os inscritos nem sabem o que é loot. Não, eu digo assim, é loot é quando vem coisa boa. Ah, entendi. Eita, mano, meu chão quebrou. Que aqui no meu. Meu chão quebrou, morri. Seu chão quebrou? Aham, uhum, vou dar barra kill, porque senão eu vou ficar aqui até amanhã, velho. Caramba. Calma aí, Arthur, eu já tô na próxima pergunta, ele aqui. Já? Ó. Uhum. Caramba. Onde Goku se transforma em Super Saiyajin pela primeira vez? Você não sabe essa. Não sei, calma aí. Como você não sabe isso, não, mano? Lembrei. Caraca, Swag, eu já... Mano, os inscritos iam te xingar muito se você não soubesse disso. Tá, cheguei. Eu tive um bug mental ali, bem que bug mental, cara? Tá louco? Eita, essa parte aqui tem que virar tipo flash, né? Tem que virar tipo flash, só que eu perdi meu flash e agora eu tô tendo que fazer... Passei já. Passou? É, eu também tô aqui, Leque. Aqui, ó. Tá. Eita, de nossa. Diamante. Você sabe que é bom você pegar frango, essas coisas assim, pra luta final, né? Que eu esqueci de falar que tinha. Ah, sério mesmo? Uh-huh. Eu não tenho tanto de comida. Nossa, fora, nossa, dá dificulty, Swag. É só quem é dono do mapa. Ai, caramba. Dificulty, zero. Time 7. Bem que você me avisou, agora eu vou guardar comida, viu? Que eu joguei uns par de comida cê... fora. É, mas você é burro, né, mano? Deixa eu ver esse capacete. Ah, eu ia saber. Vou me transformar de novo. Pô, pronto. Arthur, eu sou agora um ruim, mano, um capacete de Dima. É que minha tela ela tá tipo com um zoom muito estranho, algum efeito de poção. Entendi. Arthur, olha o tanto que eu tô estiloso aqui, dá um alô na minha... Calma aí. Lembrando, na hora que entrar no posto, pode dar game mod, tá? Beleza. Ah, mas eu tô te tá vendo. Tô olhando. Ah, eu errei. É, eu tava no game mod, né, burro? Calma aí. Nossa, veio um... Ah, mano, poço de novo, velho. Poço é o que mais vem tá pra mim. Tentante. Caraca, eu tô ficando bravo com isso aqui já, velho. Você vai mesmo atirar flash em mim, isso aí? Eu vou, e não para não. Ele é que vai ficar desviando, né? Não, tô atirando também, ó. Mas você tá errando tudo, você não é um bom arqueiro. Aí, toma. Se eu pudesse aí te matar, você sabe que eu ia. Aí, você não vai. Quer saber, Swag? Tchau pra cima. Não, eu vou ganhar. Calma aí. Você vai ganhar de mim. Isso aí, só... Ai, caraca, eu dei uma voadinha, foi mal. Eu esqueço, velho. Nossa, eu esqueço muito. É pensar no modo Dragon Block, Arthur. É, então. É automático voar um pouco. E... Calma aí. Remover efeito. Que você já ganhou. Arthur, eu tô com um negócio agora muito estranho. Eu também, cara. Minha tela tá girando e eu não consigo clicar no botão pra remover efeitos. Caramba, Arthur. Eu tô ficando tonto. De verdade, velho. Tá, calma. Mano, eu tô com muito medo de passar isso aqui, velho. Passei. Aí parou. Quebrei. E pra onde que vai agora? Oi? Tá priola, mano. É muito difícil passar isso aqui, vai ter uma parte que eu acho que a gente tem que voar, Swag. Voar? É muito difícil, voar, mano. Não. Eita! Tá bom. Ah, vai ter que voar. Mas não tem como sem voar, ou tem? Eu não sei, cara, pelo que eu tô vendo, não. Mas enfim. Nossa senhora. Já voei. Eita, mas você tem que quebrar o Lucky Block quando vai passando, você sabe, né? Eu sei, eita, eu caí dentro do poço, Arthur, vai ter que entrar no GM, foi mal. Tá, de boa. Calma aí. Eita. Passei, quebrei. Nossa, velho. Ah, tá. Eu já entendi já. A gente tem super pulo por mó tempão, Arthur. Não é tempão não, mano. É mó pouquinho. Ah, você já perdeu o seu já? Eu já passei. Ah, já tá aqui. Nossa, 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 nossa. Calma. Você tá muito rápido, filho. Calma aí. Eu vou ganhar aqui, eu não vou deixar. Swag, você vai ganhar de mim, mano? Vou. Nos seus sonhos. Eu sou parkourzeiro. Nos seus sonhos você poderia ganhar. Ah, eu entrei dentro do poço, não. Calma aí, quebrei. E sinto muito, mas eu ganhei, molecote! Ganhei! Swag, me dá TP. Agora é a hora de se preparar e tirarmos o PVP final melhor de 3. Tá, mas mesmo você tendo ganhado, você não tem direito de pegar nada no GM, não, né? Swag, claro que eu tenho, Swag. Não, tá. Quem ganha, é porque, tipo, senão eu não teria ganhado. Eu teria ganhado à toa, pra ter luta depois. Cara, quem ganha, eu esqueci de falar essas regras, né, mano? Pode pegar um item no game mod pro PVP final. Mas não é um pack, só é um item. Vai pegar uma Senzu que eu tô sabendo. Cara, eu poderia fazer uma estratégia se fosse um pack. Aí eu poderia pegar, tipo, esfera de Namekusei e fazer pegar 9 Senzus.
Mas não, mas pode. Mas espera que eu não tô preparado ainda não. Espera aí, pô. Você eu tá tô pronto, mano. Ainda. Tô pronto, vamos. Quero bater. Não, mas eu não tô transformado, calma aí. Eu não fiz o parkour transformado. Eu fiz. É, não sou bobo. Por quê, meu? Que não gasta? Se eu também não. Ah, não. O meu não gasta, não? Ah, então eu que zoei, então. Mas, Arthur, tô pronto. Se eu tomar meu look pot aqui... Ai, você não pegou o look pot, mano. Peguei. Que droga. Vem. Calma, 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 calma. Não contei. 3, 2, 1 e valendo! Eu sou PVP. Vem, swag, vem! Que isso? Caramba, que quase que eu morro agora, velho! Eu quase morro, velho. Eu fiquei com 700 de vida. Mano, eu fiquei com 200, Arthur. Tá, vem, swagzão, vem! Calma aí, tô comendo minha carninha, pô, comendo uma melancia. Que carninha o quê, cara? Pode vir, vem! Quer vir, vem! Eita, nossa senhora, eita! Ué, você não sabe voar, não? Ai, gastei minha... Não pode voar no PVP final, esqueci de falar. Sem querer, eu gastei minha senzu, mano. Eu sou muito burro. Olha que bosta que eu fiz. Isso. Não vale voar, cara. Vai ficar pulando. Chorão. Morre, swag. Caramba, mano. Você deu pulão, não vale. Nossa. Não vale. Morreu. Caraca. Você deu pulão, mano. Não, mas não pode, velho. Isso aí é choro. Vai ficar fugindo. Você é fujão, swag. É fujão, não. Cara. Tá sendo um fujão. Vem, Arthur. Ah, vem, se é assim, eu vou ficar comendo também, ué. Ué? Se é assim, eu vou ficar comendo também. Ué, vamos, ué. Não, comendo não, pulando, quer dizer. Aí, vem, swag. Você vai pegar fogo. Vem, pegar cara, fogo, vem, é cara. Chato, mano. É chato, né? É. Só que eu vou ganhar. Chato igual eu pulando, moleque. Ah, aí, pula de mas fogo. Você pulando é chato demais, cara. Quer ver eu te acertar com você pulando? Oi? Quer ver eu te acertar com você pulando? Ah, velho. Ó, vem, swagzão! Mano, isso aqui tá no papo, caiu da arena. Caramba, foi quase. Isso? Ai. Cadê você? Swag, agora, mano. Me entende. Não, você só pula, cara. Como é que você é bom? Você é bom em ficar pulando? Você dá muito dano, Arthur, isso que é um triste, velho. Eu tenho estratégia, eu tenho uma Lux Word. Nossa, mano, eu tô... Meu Ki tá indo embora, velho. Você falou que cara, eu não ligo pro seu Ki, velho, é porque eu tô te batendo. Você deve estar com alguma skill aí. Vem. Aí, eu vou te transformar, Você vai? Não vou mais. Ah, molecote, você vai, você vai. Não vou. Vem, swag. Não vou. Caramba, mano. Isso tá muito no papo, velho. Calma aí. Ah, vem. Agora quer viver, moleque. Quer viver, swag, vem, Arthur. Swag. Vem. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Swag, você quer mesmo? Ah, minha espada sumiu. Quebrou. E agora você ferrou. Minha espada quebrou. Mas no soco, você pode vir também. Você pode vir no soco. Ah, ué. Swag, agora falando sério, vamos lá. Sem pular. Se você continuar pulando, eu vou mandar os inscritos comentarem que você é fujão. Não, espera. Deixa eu só recuperar minha vida inteira. Não vale, tá louco? Ah, tá bom então, vai. Vem. Quer vir, moleque. Caramba! Meu Deus. Você continua pulando, hein? Vai, swag, morre, mano. acabou minha stamina, eu acho. Morreu. Não. Ganhei! Boa, molecote! Caraca, mano. Eu sou muito mito. Swag. O X1 ia ser melhor de 3. Mas o vídeo já tá um pouquinho longo, entendeu? Já foi um X1 frenético pra caramba. Então vamos fazer o seguinte. Vamos. No próximo vídeo. Aqui, ó. No próximo vídeo vai ser o melhor de 3. E vai tá valendo um desafio sério. Pode ser qualquer coisa. Até fazer um vlog pode ser, entendeu? Então, ó. Pra mim trazer o próximo vídeo, esse vídeo aqui tem que bater 1000 likes. Esse vídeo aqui batendo 1000 likes, eu trago a continuação com o Swag, a revanche, né? Pra ele tentar ganhar de mim. Com o X1, X1 não, né? Com o melhor de 3. E quem ganhar vai ter direito a mandar um outro cumprir um desafio. Caraca, me embolei todo. Mas enfim, já vai deixando seu like, se inscreve no canal e comenta aí próximos temas e o que achou do vídeo, beleza? Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou e fui!